Olá, hoje nós vamos tratar de um tema, ou de uma instituição, que é muito querida aos sorocabanos. Quem é de Sorocaba ouve falar de do Estadão, do Colégio Estadual, que é o Estadão que a gente chamava, né, Dr. Júlio Prestes de Albuquerque. Eu vou ler umas pequenas coisinhas aqui sobre ele, que foi trazida pela professora Mara de Luna Bastos, que está aqui com a gente. Boa tarde. Boa tarde. Nós vamos conversar um pouquinho. Eu só vou fazer essa introdução aqui para a gente chegar diretamente uhum. no assunto. Isso foi uhum. trazido por vocês. São alguns dados sobre o Estadão que nem todos sabem, mas o Estadão está fazendo 90 anos, não é isso? Isso, 90 anos. E agora, né? Esse, esse ano, praticamente no final. Uhum. Foi fundada então, em 1928. Aqui é a atual escola... Estadual Dr. Júlio Prestes de Albuquerque, que foi o primeiro ginásio público de Sorocaba. Ele ainda surgiu, segundo o texto que eu estou lendo, surgiu quando a educação brasileira começava a viver o apogeu chamando, chamado otimismo pedagógico, período em que ganha força a convicção de ser possível formar um, no, um novo homem brasileiro a partir de uma nova doutrinação nos bancos escolares. Talvez tenha sido por isso, né? Talvez tenha sido por isso que o Estadão foi tão marcante em tantas pessoas em Sorocaba. Você conversa com um Sorocaba, ah, é, sim, eu fiz, eu sou do Estadão, sou daquele tempo. Isso. Muita gente da sociedade sorocabana passou por lá. Tem muitas pessoas, médicos, advogados, dentistas que foram que alunos do estadão é, na realidade nós estamos falando de uma época onde a escola pública né, era muito importante ela tinha uma boa formação não era isso isso tinha uma boa formação era uma escola até difícil para entrar tinha um processo seletivo o exame admi admissional então ela tinha uma qualidade e todo mundo procurava essas escolas Onde tinha essa qualidade de ensino? É. O exame administracional, para quem tá, era do meu tempo, um pouco mais novo, um pouquinho mais velho, é. É, a gente fazia o um exame de admissão ao ginásio, né? porque normalmente a escola básica, ou seja, jardim da infância, que é o prézinho que muita gente chama, ou primário, que eram os primeiros quatro anos. Né? Isso. Você entrava e no próprio Estadão existia isso, existia lá o Jardim da Infância, existia o, o primário, mas também existia o primário em outras escolas, como o Padilha, que também formou muita gente que uhum. depois foi para o Estadão. Né? Isso, também. E esse exame de admissão, é, a gente ia para as professoras particulares uma professora aqui conversava é, com os colegas a gente estudava estudava junto era uma aula depois da aula né e era nas casas assim para fazer exatamente fazer o admissão se passou no exame de admissão como eu chamava e depois mais para frente também aí mudou o nome para entrar no ensino médio ou no segundo grau que era na, chamado como era chamado na época uhum. tinha o vestibulinho ah, o um vestibulinho. E, uhum. e hoje tem alguma coisa? Ou hoje, hoje não. não hoje... hoje os alunos entram na escola, eles têm a vaga garantida pelo bairro que moram uhum. e hoje não tem mais isso. Hoje todos têm direito a uma vaga. É, na sua época, enquanto aluna, é... quem era a diretora da, da escola? A diretora era a dona é, Elie Eligre Eli A famosa Dona Eli, que colocava assim uma certa autoridade. Autoridade, a gente nem passava perto do corredor da direção. A gente tinha até medo de passar, porque se você fosse advertido de alguma coisa, nós morríamos de medo na época. A gente tinha um respeito enorme por ela. No tempo de vocês, é, usava-se uniforme usava. Quando eu cheguei no estadão, hum. foi a época que o uniforme foi abolido. Hum. O estado colocou o quê? Um avental, que a gente chamava de guarda-pó. Sim. Porque tinha muita gente que trabalhava e ia para a escola depois. Então, para facilitar o acesso dessas pessoas à escola, o governo aboliu aquele uniforme e colocou esse guarda-pó. Então a gente podia ir com qualquer roupa e pôr aquele avental por cima. É. Já no meu tempo, um pouco antes que você, talvez um pouquinho mais, a gente tinha um uniforme. E as meninas, as moças, tinham uma determinada altura da saia em relação ao joelho que não podia isso, não podia aquilo e tinha algumas pessoas lá. As inspetoras de aluno que mediam a altura da sala. Né? Uhum. Mas isso não se conseguia, não, porque era uma questão de subir a saia ou baixar a saia de acordo com o cinto. Né? Uhum. Mas era uma questão de, da contestação da autoridade, era isso que, a, que se fazia. Mas essa autoridade que a gente chama se traduzia em algo uh, com resultados, não é isso? Isso. A escola ela era muito mais disciplinada. Mas também a gente tem que entender que naquela época a escola ainda não era para todos. Então hum. ela tinha uma seleção e Sim. nem todos tinham o acesso. O que, que acontecia com aqueles que não chegavam a uma escola com maior qualidade, embora pública? Eles ficavam nas escolas, onde no bairro onde tinha escola, uhum. e frequentavam ali. Mas. Aí não ficavam sem mais escola? Então. Não, ainda não. Mas aquele pai que queria pôr o filho na escola, acho que muitos ainda não... não que não tivesse o acesso, poderia até ter, mas o pai não colocava porque não via na educação uma importância muito grande. Mas você está falando que então... No nós... começo de 70, 80... Então, nesse, nessa época ainda muita gente não estudava? Bastante gente, hum. bastante gente. Aí quando nós chegamos ali nos anos 80, 90, que teve o que? A universalização da educação, aí foi acesso para todo mundo. Aí que a escola começou o quê? A receber todos, independente da sua região de moradia, de classe social. E aí todo mundo que entrou na escola trouxe essa bagagem cultural, tendo ou não. Aí que começou a surgir os conflitos na escola. Que tipo de conflito? Os conflitos que a gente vê até hoje, eles são o quê? Até mais é, visíveis. Hum. É, falta de disciplina, você. É, crianças que não aceitam regras. Hum. Mas veja que interessante, né? Na minha época, eu fiz o estadão, fui aluno lá também. Aliás, eu comecei no Estadão, acho que em 50 e 57 ou 58, quando eu fiz um, o Jardim da Infância. Aliás, é o único diploma que eu carrego, está em uhum. o meu diploma de Jardim da Infância. Jardim da Infância. É. Depois eu fiz o primário e daí, assim por diante, a gente fez o, o ginásio e cheguei até o clássico. Mas o que me chamava a atenção é que a gente tinha Pessoas de diversas origens. Uhum. Você tinha uma filha de um médico, como você tinha também um filho de um, uma pessoa que trabalhasse nas oficinas da Sorocabana, por exemplo. Uhum. filho de um mecânico, filho de um pedreiro, um filho de um pedreiro. Quer dizer, era bastante uh, democrático na exposição de pessoas. E a, a disciplina era igual para todos, inclusive entre os alunos. Não existia uhum. aquela questão de Não fulano, sicrano, Não, não existia Não vem que dizer que você é fulano ou sicrano Porque era isolado qualquer coisa E conforme for, era posto de lado mesmo uhum. Então essa questão de que Eu acho que a disciplina não era Alguns já vinham sem disciplina Não seria mais uma questão Depois de passar com o tempo De uma flexibilização Da autoridade? Sim porque eu já estudei, eu entrei no Estadão em 77. Tá. Uhum. Ali ainda a gente mantinha a disciplina também. Eu tive aulas com professores uhum. que estavam lá há muito tempo. Por exemplo, o Paulo Tortello, uhum. que quando ele entrava na sala, a gente tinha que ficar em pé. O Paulo, um o Paulo Tortello. Paulo Tortello. É, com o pai dele, o João Tortello. É, João Tortello. Ah, o João, João Tortello, Tortello, tá. O Paulo, Paulo Tortello era o filho do Paulo Tortello. É, o João Tortello. É, que também era professor. Eu era professor de é. português. Né? Ele chegava na sala, a gente tinha que ficar em pé, uhum. ele entrava, depois eu falava, pode sentar. Uhum. Como tive aula com professores que já não adotavam mais uhum. esse tipo de atitude. Uhum. Então, assim... É... Eu estudei numa época que ainda mantinha disciplina, todos respeitavam, a gente se respeitava, respeitava-se professores. Com o tempo, é, com a democratização da escola, onde uhum. todos tiveram acesso, eu não sei aonde se perdeu essa disciplina. Uhum. É. Eu não vou entrar numa conversa sociológica é, ou isso. qualquer coisa aqui, mas seria até interessante verificar isso. Mas quando a gente fala de disciplina, essa coisa respeito, na realidade tem um componente por trás disso que era a cobrança, era o mérito. Eles eram, eram professores que ensinavam e cobravam do aluno. Esse mesmo uhum. professor que você mencionou, o professor Tortello, João Tortello, que também foi professor na faculdade de filosofia, só que não era só a filosofia, era no ensino do português. Ele era conhecia muito português, né? E exigia uhum. isso dos alunos também. Uhum. Além do respeito, exigia também um desempenho. E eu tenho, eu lembro de uma passagem muito marcante com ele, é. porque ele é, tinha as aulas de português e uma vez por semana o que, que ele exigia era um dia diferente. Hum. Ele passava uma poesia para a gente, passava uma redação e a gente tinha que preparar alguma fala de algum texto. E ele sorteava alguém para falar. Então ele chegava, perguntava: "Quem quer fazer a exposição oral?". Aí se ninguém quisesse, ele sorteava e a pessoa tinha que ir lá pegar um tema e falar sobre o tema. A poesia, ele nem sorteava, ele perguntava: "Quem quer fazer a poesia?". E eu lembro que fazer a poesia ou é, não, declamar, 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 declamar desculpa, a poesia. Declamar, tá? quem uhum. quer declamar a poesia? Uhum. E ele tinha dado que Uma poesia de Camões. Só que essa poesia no ano anterior. O soneto de Camões, possivelmente. Isso, uhum. o soneto. No ano anterior, a professora de história tinha trabalhado essa poesia. Sete anos de pastor, Jacó, Servia, Labão. Todo mundo conhecia a poesia. Como eu cheguei no meio do ano, eu não tinha tido essa aula. Aí eu falei: ah, eu nem vou decorar porque todo mundo vai querer fazer, vai querer declamar a poesia. Então ele nem vai sortear. Aí quando chegou ele falou: quem quer declamar a poesia? Todo mundo levantou a mão, porque todo mundo sabia de cor. Ele falou, bom, já que todo mundo quer, eu vou sortear. Quem que ele sorteou? Justo quem não sabia por Quem não tinha de decorado a poesia. Mas aí eu decorei. Só depois eu fiquei, como assim? Eu não consegui. Agora eu vou decorar e nunca mais esqueci a poesia. Você sabe que tinha outro professor de português que teve um fim trágico, infelizmente, coitado, é uma pena. Mas também teve uma, tinha uma origem muito humilde e era um excelente professor de português e que também pedia para decorar poesias. Né? Tem uma poesia muito grande que ele pediu o velho professor, ou qualquer coisa assim, tal, tal. Estou falando do professor Benedito Cleto, né? conhecido como Benecleto. O professor Benedito Cleto era, veio de Tapitininga, se não me engano, isso. ele teve uma origem bastante humilde, ele, acho que ele era lavrador, é um self-made man que foi, uh, foi aprendendo e se dedicava profundamente ao português, escrevia, escrevia sobre questões folclóricas e depois poesias também, não era isso? Isso. O Benecleto, eu tenho também uma lembrança muito boa, porque ele sempre estimulou a, é, o conhecimento do folclore brasileiro. Isso, isso. E quando chegava no mês de agosto, a escola vivia folclore, desde o primeiro dia até as apresentações. Então os alunos se engajavam. E isso é como um todo na escola? Como um todo. todo Aí, mundo. Já era uma evolução do meu tempo, isso já não é um já não, era Não, já todo não mundo. era assim. Isso é bacana, bacana. Porque todo mundo, as aulas o quê? Ficava praticamente o quê? Para ser, para trabalhar o que ia ser apresentado na festa do folclore. Uhum. E a gente ensaiava, eram peças, eram apresentações de coral, eram danças, Aí a gente tinha a semana, os dias eram marcados, a gente, ins... a gente fazia o quê? A inscrição e tinha o dia marcado para apresentar para ele, porque ele ia dar o aval, isto é folclore ou não, está dentro do festival ou não. Ah, ele que dizia se era ou não. Isso. Tá, dizia... E a gente ficava assim naquela ansiedade, será que nós vamos ser aprovados para participar da festa? E era uma festa maravilhosa que durava o quê? Uma semana com apresentações. À noite no salão nobre que existe até hoje, uhum. lá na escola. Isso depois. E era um orgulho a gente estar na festa do folclore. O salão nobre lá em cima tinha, antes tinha o escadão que a gente chamava, que eram os degraus Sim. grandes ali, mas tinha entrada pelas laterais. Nesse salão nobre acontecia as solenidades também, né? Acontecia os encontros dos alunos e outras coisas lá, muito bacanas. Qual professor que você se lembra que te marcou, que foi marcante na sua vida? Uma professora maravilhosa que me marcou bastante foi a dona Zilá. Eu cheguei no Estadão. Zila Benevenuto. Benevenuto. Eu cheguei no Estadão, ela dava aula de música para gente gente. O meu gosto musical foi muito influenciado por ela. Aprecio música clássica, erudita, uhum. pela influência dela. Uhum. E ela tinha o coral no estadão. Quando eu fiquei sabendo, eu fui atrás. Posso participar? Participei desse coral e era muito bom. E eu tenho assim uma lembrança muito boa dessa época. De a yeah. gente ficava ensaiando toda semana. A gente ensaiava a... A... o coral e a gente saía pela cidade para apresentar. Apresentava em escolas, apresentava em igrejas, aonde chamasse a gente a gente ia apresentar. Dona Silá é esposa do Reverendo Mateus Benevenuto Júnior, que durante anos foi pastor na igreja presbiteriana que fica ali na Rua Santa Clara. Isso. E lá naquela mesma igreja ela também dirigia o coral da igreja por muitos anos. Então isso até antes do do coral do Estadão. Qual outro professor que você se lembra bem? Outro professor. Aí, quando eu cheguei no. no chamava segundo grau, uhum. o primeiro ano era o básico. Uhum. No, quando a gente ia para o segundo, era dividido em setor primário, secundário, terciário e magistério. Aí eu fui fazer magistério. Só, só para. Isso mudou um pouquinho, também no meu tempo, era primário, ginasial, e depois você tinha três opções. Você podia fazer clássico, científico ou, como é que era, ou, ou normal, que o normal. normal, que é o magistério. Que é o magistério, magistério. Isso. Aí eu fui fazer magistério. No magistério, eu tive aula com, com o senhor Aloísio Vieira, uhum. aula de psicologia, história da educação. Uhum. Que foi um professor que marcou bastante Sim. também. Professor Aluísio Vieira. E, e, e ele e, falava muito para gente. E pintor. E pintor, e pintor, os quadros sempre da face de Cristo. Isso, exatamente, num pedaço de madeira, alguma coisa assim, era muito bonito. O professor aquela... Aluísio foi marcante, ele era uma pessoa que levava os alunos a, a deduzir por si, por si próprio. E... e não é uma época bastante difícil até. E ele sempre exigia, vocês têm que pensar, pensem, uhum. pensem. Eu quero ver daqui quem vai sair daqui, quem vai chegar a ser presidente da República, quem vai ser governador Ele era muito suave, era. era muito suave. Ele tinha essa capacidade de instigar os alunos. Você depois que você se formou, você foi para o magistério, foi isso? Fiz o magistério, mas uhum. eu nunca cheguei da aula de primeira a quarta série. Sei. Terminei o magistério, eu fui fazer educação física. Uhum. Fui para a faculdade, fiz educação física na cm de Sorocaba. Uhum. Terminando a faculdade, no segundo ano que eu comecei a dar aula, eu voltei para o Estadão como professora. Uhum. Mas está aí professora de? Educação física. Ah, de educação física, tá. Professora de uhum. educação física. Certo. Quando eu comecei a dar aula lá, ainda a educação física era fora do horário, era ainda separado. O que, ainda que chama domínio? fora do horário? Porque hoje a educação física é inserida dentro do horário, da, do horário de estudo do aluno. Ah. Sim, ele não é mais hum, fora. Antigamente sim. o aluno estudava de manhã, fazia Educação Física isso, à tarde. Isso, isso, é. Hoje não, é dentro do horário mesmo. Hum. Então está lá junto com as outras então, disciplinas. Então ele nem chega a suar, né? Nem um pouquinho. Os uhum. professores adoram quando a gente manda de volta para a sala. <laughs> eles chegam assim, bem cheirosinhos. Mas é, os, os alunos de Educação Física hoje, eles fazem, é misto também? Hoje é misto, hoje a não. gente pega a classe. Certo. Porque hoje a gente não trabalha mais só a parte prática, a gente uhum. trabalha com conhecimento, com conteúdos. Uhum. É, então tem a parte teórica e tem a parte prática também. Uhum. Então é uma formação mais ampla, não só esporte. A gente trabalha mais só esporte. Nós precisamos concluir, infelizmente você vê que a nossa conversa de memórias vai por muito tempo, mas a gente tem um. Tempo limitado aqui, infelizmente. Mas o que você acha que te marcou nessa sua vida de estadão, vamos dizer assim, uma escola pública? O que que a gente vê que tem tanta gente aí falando bem dessa escola pública? O que, que te marcou? O que você acha que aprendeu com a escola pública? Olha, a escola pública, o estadão, como foi onde eu passei? o que... quase que a minha vida toda... Uhum. porque além de aluna, como profissional também. É um local onde a gente se sente acolhido... onde você sente o um amor que, gente, que essa escola transmite para gente... você aprende muito... você... É, além de aprender com os alunos você também... transmite a sua experiência para eles também... então ali é como se fosse o quê... um segundo lar. Então é uma escola... Onde eu sinto muito amor Sinto muito amor E você cresce como pessoa lá dentro Eu acho que existe aqui uma coisa Que a gente deve levar em consideração O exemplo de que a educação dá certo nesse país Já deu certo, alguma época Por que, que a escola pública não pode dar certo de novo? Eu acho que isso fica para a gente pensar Para a gente refletir Ainda mais numa época de mudanças que estão acontecendo. Professora Marta, agradeço a sua presença e as suas memórias em trazer esse momento certo e sério sobre uma escola marcante na, nas nossas vidas. Eu que agradeço a oportunidade de estar relembrando um pouquinho da, até da minha história. Obrigado. Obrigada.